450 aqui, depois eu boto um litro lá no piscina. Então, pessoal, a Sandra e o Apílio, que são lá de Itapema, vieram curtir uma cachoeira aqui na Grande Florianópolis, em Santa Amaro do Imperatriz, e vão colaborar com o canal Ervilhas Mutantes, comprando um bonezinho dos Ervilhas Mutantes, um pra cada, é R$35 apenas buscando aqui comigo, e aí a gente vai ter o prazer ainda de conhecer um ao outro pessoalmente. Estamos aqui entregando os bonezinhos pra Sandra e o Apílio. Alípio, troquei o nome. Olha aí. Valeu, obrigado. Aí, ó. Agora a gente faz parte da família Ervilha Mutante. Estamos aqui no Engenho Boca da Serra, Palhoça, rumo a várias cachoeiras em Pampaduva, José Boatê e por aí vai. Na companhia do André, da Crislane. E das motoquinhas aí, ó, preparada pro camping. Barraquinha, amarrada, isolante térmico e muita bugiganga aqui dentro. Paradinha para comer um pastelzinho, cafezinho, esticar as pernas. Água, uma coquinha. Ó, quero ver carregar agora em cima dessas motos. Que vira no 30 agora. Agora a barraca tem que ser impermeável à chuva. As duas, né? A minha, além de ser impermeável à chuva, tá plastificada. Eu plastifiquei ela porque o material dela parece ser fraco. Como plastifica? É um... Ali? Tá plastificado. Eu embrulhei ela. Tá chovendo, gente. Vocês podem ver aí as gotas da câmera, né? Fizemos já as compras. Conseguimos colocar as coisas na moto do André. Crislane ficou aqui esperando, guardando, né? Nossa guarda-costas. E agora a gente vai almoçar. 11 horas, nem tenho fome. Primeiro restaurante que a gente foi procurar ali já tá fechado. Agora a gente vai caminhando aí pela cidade procurar algum lugar para comer. Em busca do restaurante perdido. Aí ó, Roots. Roots. Estamos aqui no Cânion do Rio da Prata, Santa Catarina, Rio do Campo. Ao lado nós temos umas lindas uvas. E olha ali a roxa, temos uma uva roxa ali. Já começou o Diogo. Olha que bonita. Tu gosta, Cris, de uva? Mas não pode pegar, tá? Opa! O cara disse que escorrega. Tá aonde, Cris? No Cânion do
Eita! É. E ali, ó. Largados e pelados. Da agora em diante, aqui no cânion do Rio da Prata, é bom tirar os tênis, ó. O André já veio preparado, veio sem tênis. A Crislane tirou o tênis, levantou a calça e agora falta eu. Ai, gelado! Que água gostosa! Ó, vai afundar a Crislane toda ali, ó. Ai, minhas unhas de princesa. Se fizesse a unha ontem? Não, mas tava feitinho. Qual o caminho que tu queres? É aqui mesmo por cima, gente? Toda aqui por cima? Pô, mas é gostoso pisar na lama, né? Lugarzinho bom. Vamos lá passear. Pode vir, gente. Isso, André. Por aí. Vai por aí, André. Lá vai o André! Lá vai o André fazer cagada! Ó, como é que tu vai voltar de moto machucado? A Cris vai dirigindo, né? A Fazer é mais baixinha. Dá certo, vai, vai que dá. Ó, oh, mas olhando desse lado pra lá é muito bonito. Olha, nem escorrega, gente, olha que tranquilo. E agora? E agora? Subimos! Eu fui guinchada, mano. Com muito facilidade? Não, quero só ver como é que eu vou ser guinchada de novo. Quero ver como é que eu vou voltar, né? Como é que eu vou ser guinchada? E aqui é a cachoeira do Cânion do Rio da Prata. Meu Senhor amado. Chegamos a mais um destino da nossa viagem. A Cachoeira do São João no Mirador. Olha que visual. Se quer conhecer esse paraíso, basta fazer uma trilhazinha bem íngreme
mas de fácil acesso para quem já faz trilhas. E basta descer com cuidado que você vai chegar naquele paraíso maravilhoso que eu mostrei de cima. Vamos conhecê-lo por baixo. Olha quem eu encontro ali escondido. Mais uma ervilha. Chegamos. E a água? Deliciosa. Pode entrar aqui, é refrescante. Chegamos agora na Cachoeira Nova Cultura, aqui em Pampaduva, Papaduva, não sei falar. E a gente vai fazer o conhecimento agora para ver se dá para acampar lá embaixo, como a gente vê todo mundo acampando. Aí, ó. Então, Cris, o que que aconteceu? Ah, que é questão de expectativa e realidade, né? A expectativa é aquela foto de Instagram e a realidade é acampar aqui no mato. É aqui em cima, né? Aqui em cima, não molha, não fica frio. Lá o que que tinha? Muita pedra, né? Não tem pedra, lá tinha um monte de pedra, tava molhando a barraca. A previsão do tempo não é de chuva. Mas se chovesse, poderia dar tromba d'água ou encher um pouco ali onde a gente estava com a barraca. Então, por alguns fatores, a gente está aqui. Resumo, a gente já poderia ter tomado banho, ter feito a janta, ter feito tudo, mas não, ficamos lá embaixo. Foi do Diogo. Banho tomado. Agora secar e começar a fazer o fogo pro acampamento, fazer um churrasquinho. Pronto, grelha montada. Fire, baby! Com sal fino, que ganhamos dos camaradas ali. Bom dia. Ali o André aí, ó, desde as 5 da manhã já mexendo em tudo aí. Vamos fazer o trabalho inverso agora, né? Lavar a louça. Pra sujar a louça, pra depois lavar a louça de novo, tá, pessoal? Loucinha lavada! Pãozinho com salame, tal de coisa, coisa e tal. E vamos lá, né? É vida que segue. Como eu não sinto sabor. O aroma do campo.
caminho da Cachoeira do Berca. Então vamos lá. Chegamos na Cachoeira do Verca, um baita de um poço, não é indicado para banho porque é fundo e puxa. Não vai querer, você não segura o tucá, hein?